Uma família foi rendida na madrugada desta segunda-feira aqui na cidade de Rolândia, ali no Jardim Maragogipe. Os assaltantes levaram dois veículos dessa família e os deixaram amarrados. Mas logo em seguida a polícia conseguiu recuperar os carros e quem nos dá mais informações é a soldado Aline. Além do carro, foram levados mais algumas coisas? Sim, foram levados diversos objetos, né, eletrônicos ali da residência, celulares, outros pertences de valor também e bolsas com objetos dentro. A família foi agredida, chegou a ser agredida pelos assaltantes? Então, Rodrigo, eles tiveram uma ação bem agressiva ali com os familiares, né? Primeiro eles pularam o muro da residência, surpreenderam o proprietário da residência no seu quintal, levando para dentro da residência. Ali estava sua esposa. Os dois foram o tempo todo ameaçados com arma, acabaram sendo também agredidos por esses dois indivíduos, foram amarrados com uma fita adesiva e o tempo todo sob muita pressão e grave ameaça. Tem a descrição desses dois elementos? Então, a vítima conseguiu ali ver pouca coisa porque os dois o tempo todo tentavam esconder o rosto. Eles eram elementos brancos, né, a cor de pele branca, estavam com blusa de moletom e usavam o capuz da blusa para tentar esconder o rosto. Então, por esse motivo, não tem mais características físicas sobre eles. Que horário foi essa situação? Tudo isso aconteceu por volta de 5 horas da manhã. O solicitante acredita que já estava sendo monitorado, porque é um horário que a esposa dele sai para trabalhar, né? Então, aí os indivíduos aproveitaram esse horário para surpreender os moradores da residência. Que horário que os carros foram recuperados? Posteriormente, por volta das 8h30 da manhã, a Polícia Militar, através da Central de Operações, recebeu uma denúncia de onde estaria um dos veículos, né? A equipe policial prontamente foi até o local, uma área distante daqui, numa estrada rural, próximo ao Vanzela, e lá estava um dos veículos. Posteriormente, passado algum tempo, a Polícia Militar recebeu uma outra ligação e essa ligação dava localização do outro veículo. A equipe então deslocou e esse veículo já estava escondido em meio a uma plantação de soja, numa estrada rural. A equipe teve um certo trabalho para conseguir retirar o carro do local. Retirando então, o veículo foi encaminhado à delegacia juntamente com o outro. A população pode colaborar sempre com a Polícia Militar através do Disque Denúncia ali. Isso mesmo, a denúncia da população foi muito importante nesse caso, né, para a recuperação dos bens dessa família que infelizmente sofreu na manhã de hoje com a ação desses indivíduos, desses criminosos. Então a polícia agora espera que a população, né, as pessoas de bem, ajudem com mais denúncias, porque agora a Polícia Civil quer encontrar os autores desse crime. Então, se você sabe de alguma coisa, conhece alguém que sabe de alguma coisa, qualquer detalhe é bem-vindo e é importante. Lembrando sempre que as denúncias são anônimas, a identificação da pessoa que está denunciando é mantida em completo sigilo. Está aí, portanto, as informações atualizadas referentes a um crime que aconteceu na madrugada desta segunda-feira. Eu sou Rodrigo Stutz, volto de qualquer lugar a qualquer momento para o jornal Manchete do Povo. Até lá.